Olha, papai. Aqui, ó. Vamos mostrar esse olho azul. Que... Ih, tá com remela. Bocão, papai. Ah, ah, ah. Ah, meu bocão. Ah, ah. Ah, meu bocão. Ah, ah. Abre o bocão. Tá aí. Abre o bocão. Cadê o bocão do meu papaixinho? Papaixinho. O bocão. Cadê o bocão do papai? Cadê o ursinho? Cadê? Vem. Abre o bocão. Abre. O bocão. Abre. Abre o bocão. Abre. Vamos para baixinho? Ah.